Damos sorte aí, sorte aos futuros diretores do Banco Central. Então, encerramos a votação. Eu solicito à secretaria que, da mesa, que seja feita a apuração dos votos. As pessoas evoluem. Senhor Ailton, aprovado com 24 votos sim, um não, total 25, abstenção zero. Senhor Gabriel Galípolo, aprovado com 23 votos, 2 não, totalizando os 25 votos. Presidente, encaminhando a urgência da comissão. Então, eles estão aprovados. Nós temos um requerimento de urgência para o plenário. Todos concordando, aprovado o requerimento de urgência. Nada mais havendo tratar, agradeço a presença de todos e declaro encerrada a presente reunião.